casa da família Rocha está cheio de youtubers. Vocês querem saber quem está aqui? Então vai deixando o like, se inscrevendo no canal, porque vai aparecer o primeiro youtuber. Vem pra cá, Lucas Rocha! Lucas Rocha? Lucas Rocha? Ué, ele tava aqui agora, gente. Esse aqui é um youtuber. E também tem outro youtuber, Lucas. Cadê seu pai? Vem pra cá, Thiago Rocha. Meu pai tá com todo o YouTube. Nossa, gente, muitas palmas. Não existe nenhum aposentado do YouTube até hoje. Não existe. Aí não existe, não. Existe sim, Thiago Rocha. Que da hora, pra poder fazer uma nativa. Tá nativa, mas olha só. Esses dois youtubers não são os únicos youtubers que estão aqui, não. Porque, Lucas, tem outros youtubers famosos aqui na nossa casa. Vem pra cá, Nathan! Por aí! Ele tá por aqui. Ele tá por aqui. Ah, mas ele tá aqui, galera! Nathan por aí está aqui. E também temos MC Divertida, Enaldi, Vini Bug, Belinha, Brancoala, Família Maçudinha, mas quem? Mr. Beast, mas quem? Belinha, já falei, Sara de Araújo e Enaldinho. Olha quantos youtubers aqui. Gente, precisa fazer um lanche pra esse pessoal todo. Olha, a Sara e o Enaldinho chegam e estão de boca aberta, com fome. É verdade. Já tem comida. Ah, até o Nathan tá com boca aberta, todo mundo esfomeado. Mas tem esse monte de gente em casa, que tá tão lotado, o que a gente vai fazer? Nós vamos fazer um esconde-esconde dos youtubers. Nossa, gente. E vai ser assim, eu vou esconder todos esses youtubers. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. E aí vocês vão ter que procurar esses youtubers. Quem achar mais youtubers será o vencedor, combinado? Vamos tentar procurar. Vamos lá então. Eu vou pegar todos e você não. Vamos ver. Vamos começar então a esconder todos esses youtubers. E vamos começar pelo Brancoala. Onde será que o Brancoala gostaria de ficar? Deixa eu ver. Já sei. Eu vou deixar o Brancoala bem aqui em cima, gente. Não, vou deixar muito em cima, não, senão o Lucas não vai conseguir pegar. Eu vou deixar ele bem aqui. Porque o Brancoala, né, a gente assiste bastante aqui na sala, em família. É um conteúdo bem de família, bem legal. A gente gosta de assistir em família. Então ele vai ficar na sala, porque é aqui que a gente assiste o Brancoala. Eu vou falar um pouquinho mais baixo, galera. Senão o Lucas vai me ouvir, porque ele tá ali atento a tudo que eu tô falando. Agora eu vou vir para o Vini Bug. O Vini Bug, deixa eu ver onde eu vou botar ele, galera. Vou botar aqui, ó. Vai que ele ficou com vontade de vir aqui no banheiro, né? Ele tomou muita água, deu vontade de fazer xixi. Então eu vou colocar ele bem aqui, ó. Porque ele ficou com vontade de vir no banheiro, porque ele bebeu muita água. Pronto, Vini, fica aí, hein? Vamos ver agora quem vai ser o próximo. Deixa eu ver quem que eu vou escolher. Mr. Beast. Vou colocar o Mr. Beast, deixa eu ver. Ah, eu vou colocar aqui, porque Mr. Beast, ele é muito chique, né? Ele tem muito dinheiro, então eu vou deixar aqui, ó. Porque quem senta na ponta, paga a conta. Fica aí, Mr. Beast. Agora deixa eu ver aqui, ó. Nathan por aí, que gosta de fazer muitas trollagens na cozinha com a mãe dele. Então eu vou colocar ele aqui, ó, na geladeira. Ai, será que o pessoal vai encontrar o Nathan? Eu tenho certeza que não. Ai, gente, não tá querendo grudar. Então eu vou deitar pertinho do frango. Fica aí, Nathan. Fica aí. Eu sei que você vai sentir frio, mas eu tenho certeza que alguém vai te encontrar logo, logo. Vamos lá que meu tempo tá acabando. Agora vai ser a Sarinha, Sara de Araújo. Sarinha. Deixa eu ver onde eu vou botar ela. Eu acho que eu vou botar aqui, ó. Vou botar a Sarinha bem aqui. No cacto. Bem pertinho do cacto. Pronto.
Fica aí, Sarinha. Ninguém pode te encontrar, hein? Vamos lá no próximo. Enaldinho e família Massudinha. Vou colocar a família Massudinha aqui na lavanderia, porque eu sei que a Rafa deve lavar muita roupinha da Isadorinha e da Isa. Então eu vou colocar aqui, ó. Enaldinho caiu no chão. Será que ele quer ficar aqui, gente? Eu acho que é um bom esconderijo. Bem aqui, olha. Perto da máquina de lavar. Na verdade, grudada na máquina de lavar. Fica aí, Enaldinho. Não vai bater bafo agora, não. Fica aí. Agora falta a Belinha e a Maria Clara em Miss Divertida. E como elas são amigas, eu vou colocar lá fora, porque lá fora tem a piscina. E a Maria Clara gosta muito de piscina. Ela até fez uma música assim, ó. Olha o sol! Tá muito quente, hein? E a Belinha também gosta de dançar, então vou colocar as duas pertinho, uma da outra. A Belinha vai ficar aqui, peraí. A Belinha vai ficar sentada aqui, nessa cadeirinha da Manu. Fica aí, Belinha. Muito linda, gente. A Belinha vai ficar aqui e a MC Divertida vai ficar pertinho da piscina. Eu acho que agora vai, hein? Deixa eu botar ela bem escondida, bem aqui, ó. Eu tenho certeza que a MC Divertida vai ser difícil encontrar. Fica aí, MC Divertida. Atenção, atenção, participantes do Esconde-Esconde. Prontos ou não, já estou chamando vocês para começar. E que comece o jogo. Quem será que vai vencer? Thiago ou Lucas Rocha? Vamos, time. Calma, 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 calma. Calma. Lembrando que vocês não são um time, é cada um por si. Valeu? Vamos lá. Fecha os olhos dos dois. Pra trás, Lucas. Dá três rodadinhas. Um, 2, 3. Agora você. Eu também? Vai ficar tonto? 1, 2, 3. Pronto. 3 pulinhos. 1, 2, 3. Valendo! Ó, Lucas achou o Mr. Beast. Esse lado é do Lucas. Isso, o lado do Lucas. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, corre! Quem será que vai achar mais, gente? Calma, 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 menino! Tá aqui na sala, tá na sala! Achou o Enaldinho já? Já achou? Família Massudinha! Você tá perdendo, Thiago! Vai, filho! Ó, aqui tem um, mas tá muito difícil. Aqui tem um. Na cozinha tem um. Na cozinha tem um. Eu tô aqui embaixo, quer ver? Ih, não tá embaixo. Onde será que tá, hein? Vou falar o YouTube que é, hein? É o Natan. O Natan tá por aí. Ele tá por aí. O Natan tá por aí. Ele tá por aqui, filho. O Natan tá por aqui. Natan? É, o Lucas já... Ah, você! Natan tá por aí. Vamos lá. Ainda falta, hein? Falta bastante. Vamos lá. Lá pra fora? Vamos lá, então. Não, eu tô ali. Vai, Thiago. Será que eles vão encontrar, gente? Será que eles vão encontrar? Belinha! Belinha! Tem Belinha e tem mais uma. Quem chega primeiro ganha! Ah, olha o sol! Tá muito quente, hein? Vamos lá colocar o óculos da galera. E aí, vocês estão cansados? Eu quero saber. Não! Vamos ver quem Lucas achou. Lucas achou o Mr. Beast, família Massudinha, Enaldinho, MC Divertida. Enquanto o Thiago encontrou Belinha aí. Então, tá faltando ainda o Brancoala. O
E acho que só o Branco Ala, né? Eu me esqueci de que eu já escondi. Ah! Errou minha cara. Ah, o Vini Bug. Tá faltando o Vini Bug. Acho que eu vou achar uma mãe. Achei Branco Ala! Branco Ala! Agora falta o Vini. Vini, cadê você, Vini? Vini Bug! Vini Bug! Vou encontrar você! Será que vai encontrar o Vini? Dá uma dica naquela sala? Nem você sabe, né? Não vou, não, é, não sei. Eu não sei, isso eu não vou falar mesmo. Ai, meu Deus! Vini Bug! Vini Bug, Vini Bug, tá com duas barrigas, sabia? Vamos ver então quem ganhou, hein? Vamos contar quantos youtubers o Lucas pegou. Vai lá, Lucas, conta pra mamãe. Família Mafutinha, Doris, Enaltina, Três, Maria Clara, Missa Divertida, Quatro e Branco Alma. É, você tá falando do americanizado por quê, gente? Eu tô americanizado. Encontrei o Sendo assim, nós temos um vencedor que é o Lucas Rocha. E assim a gente vai terminando o nosso vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado muito. Se gostou, deixa muito like. Se não é inscrito, se inscreva no canal, galera. Um super beijo pra vocês. E até o próximo vídeo. Viram que o Lucas venceu essa partida, mas eu tenho uma trollagem pra vocês. Olha só, vocês precisam encontrar a última youtuber, que é a Sara de Araújo. Quem encontrar ganha. Valendo! Sara de Araújo, Lucas. Sara de Araújo. Ué, gente! Não tô trolando, ó. Tá aqui na sala, hein? Tá na sala. Tá na sala. Vamos ver. Tá frio, tá frio, tá frio. Tá frio. Thiago tá ficando quente. Lucas tá queimando! Achou? Vê se é, vê se é, vê se é. Tem que ver se é. É a Sara de Araújo! É a Sara de Araújo, então o Lucas continua sendo vencedor. Podem falar o que, que vocês querem. A gente vai levar o papai Rocha. Gente, eles estão levando o papai Rocha. Estamos aqui na casa da família Rocha, reunidos em família e muito preocupados também, galera, porque vocês sabem que ultimamente muitas coisas estranhas estão acontecendo, muitos vilões estão aparecendo e como a gente mudou de casa, esses vilões querem ficar aqui entrando na nossa casa achando que é o Face, né? Porque o Face, vocês sabem, ele sempre aparece e sempre, né, Thiago? Como o Face aparece, você tá trabalhando ou tá no mercado. Thiago nunca passou pela situação de ter um Face lá é muito perto. Estranho. Eu não tenho coragem de entrar quando eu tô aqui. Eu quero ver o Face entrar aqui nessa casa quando eu estiver aqui. Ele tem muita coragem. É muito estranho. Pode ser um Face chamado Thiago. Não. E tem gente no canal que acha que foi. Ué? Eu escutei a porta. Abre lá, Thiago. Thiago tá em casa. Pode abrir a porta, Thiago. Você tá em casa, você vai abrir a porta sim. Ué? Qual é o nome da casa? Eu acabei de falar dele. Falar uma coisa pra vocês. Nossa, uma coisa muito importante. Ah, olha só, nem adianta querer falar nada não, porque a gente tá falando de vocês agora e vocês apareceram. Vocês têm alguma... Já sei, Lucas. Será que isso aqui
É o microfone que eles ouvem tudo da casa dos Faces. Será que é isso? Ah, na cabeça de uma bola de cristal. Nossa, Faces, podem falar o que vocês querem falar hoje, porque hoje a gente não tem medo de vocês, porque o meu marido forte, valente, aí, corajoso está aqui. E a minha irmã também está aqui. E ela também ajudar. É corajosa. Entrando na casa dos outros sem permissão, você está pensando que você quer, hein? Não me segura não, não me segura não. Não me segura não. Não me segura não. Eu não vou dar, ó. Olha o isso, filho. Isso, filho. Ele está ficando forte. Isso aí, a gente pega. Motivo. Fala o motivo. Nós, eu e o Face, vamos levar um de vocês. Deixa eu ver se eu entendi alguma coisa. Vocês querem levar um integrante da família Rocha? Sim. Mas por que vocês querem fazer isso? Nós recebemos uma ordem. O Supremo, Tai, para levar um de vocês, família Rocha. Olha. Nossa, olha só. Vamos lá, calma, Lucas, calma. Peraí, já que o Supremo, Tai, pediu para levar um de nós, então não tem jeito, né? Um de nós tem que ir, então, porque sabe que o Supremo Tai é o Supremo Tai. E como, então, né, a gente tem que fazer as honras, as visitas, nada mais justo do que a visita aí! Visita! Pode levar! Foi bom! Não, pode ir junto com a mãe, pode ir! A gente não consegue levar uma tão grande assim! Que isso, gente? Ela não é nem tão grande assim. Então tá bom, Face Blue e Face Red. Quem vocês querem levar da família Rocha? A gente vai levar o Papai Rocha. Não, não, ele não. Agora. Papai Rocha, isso? Se escuta, Papai Rocha. Bora, bora, Papai.
faces. Você não... Tá na cozinha! Se esconde, Papai Rocha, fica aí, fica aí. Os faces estão aqui fora. Fica aí. Fica aí, gente. Que Rocha? Nada, face. Ai, gente, eu não acredito. O face agora resolveu querer limpar a cozinha. Vai, Papai Rocha, vem. Manu, e agora? O que a gente vai fazer? A gente pode seguir o carro. Verdade! A gente pode seguir o carro. Então a gente vai seguindo o carro, mas o carro já sumiu. Ah. E agora? Mas vamos, vambora. Lucas Rocha, eu quero você. Vamos comigo. O Dark pegou o Lucas. Peguei o Lucas e vou levar ele. O que você quer? Eu quero jogar bola. Joga bola. Você está falando com a pessoa certa, meu filho. Eu sou um brilhante jogador e posso jogar bola com você. Você nem sabe chutar uma bola. Eu quero jogar com uma pessoa que sabe de bola. Você nem sabe fazer isso aqui com a bola. Como você ousa falar assim com o melhor jogador de futebol do mundo, o Dark? O melhor sou eu. Eu não preciso achar que tá bom muito alto. Eu vou até o céu com a bola. Meu filho, não. Tive uma ideia. Eu vou te mostrar como eu sou bom de bola. Olha isso. Me dá isso aqui. Olha isso. Vai, cadê? Joga pra mim. Nossa! Você quase jogou a bola do outro lado da rua. Eu quase quebrei você, filhote. É verdade. Então, olha só, meu filho. Já sei. Tive uma ideia, meu filho. O quê? Eu vou trazer alguém aqui que joga muita bola para jogar com você. E o nome dele é Lucas Rocha. Ele é fenomenal. Ele é o segundo melhor no futebol do mundo. Sim, ele joga muito, meu filho. Ele é melhor do que o Messi. Do que o Messi? Verdade. Ele é melhor que o Messi, Neymar e o Mbappé juntos. E o Cristiano Ronaldo. Os três juntos não conseguem fazer nada contra ele. Verdade. Eu vou lá agora na casa dele. Vou buscar o Lucas Rocha pra jogar com você. Fica aqui. Espera aí, tá bom? Tá bom. Essa eu quero ver. Meu pai vai conseguir pegar o Lucas Rocha da família Rocha até aqui.
que eles estão em casa. Está fechado. A minha senha não funciona. Vamos ter que entrar de outra maneira. Esta porta tem que estar aberta. Grande missão e uma boa ação. Você tem um bom coração? Tenho. Isso. Você não. Você não. Você já descobriu a verdade sobre mim, mas eu e a família Rocha temos algumas diferenças. Então, Lucas Rocha, como eu ia dizendo, eu preciso de você para uma grande missão, para alguém que tenha um bom coração. Você topa ir comigo embora? Minha mãe tem que deixar. Ah, é verdade, Lucas. As mães devem saber de tudo o que acontece na sua vida. Você não pode sair sozinho e não pode sair com estranhos. Eu preciso de você, porque o meu filho, o Mini Dark, ele precisa de alguém para jogar bola. Ele quer jogar bola, mas eu sou muito ruim. Eu nem consigo chutar a bola. Nem consegue? Isso. Eu consigo chutar até... O sol! Ah, o sol! Nossa, assim você vai estragar. A bola vai queimar toda. Mas olha, eu sei que você é um brilhante jogador. Você joga muita bola. Tem muita habilidade nos pés. Eu já ganhei de Neymar, Cristiano Ronaldo, Mbappé, Messi... Nossa! Então... É isso, eu vou pegar e levar você à pessoa certa para jogar bola com meu filho. Mas antes, você precisa pedir autorização à sua mãe. Tá, vou lá. Isso. Agora sim, tomou banho, tá cheirosa, penteando o cabelo. Ô mãe. Oi, Lucas. Pode jogar bola com o filho do Dark? Jogar bola na casa da Tati? Tá bom. Seu irmão adora jogar bola, né? Ele é o melhor jogador do mundo. Muito melhor que Neymar. Peraí. Mas a Tati não foi viajar ontem? A Tati foi viajar, não foi, Manu? Peraí que eu vou ver o que tá aqui no meu contato dessa história. Lucas! Ah, a sua mãe deixou. Ela autorizou. Vamos comigo. Ô, Lucas, a Tati viajou. O que tá acontecendo?
Lucas? Você deixou? Você deixou? Eu peguei. Peguei o Lucas e vou levar ele. Não, Dark, volta aqui. Você não vai levar nada a ele, Dark. Volta aqui. Ele falou que era na casa da Tati, não do Dark. Eu falei que era. Ih, você deixou? Agora eu peguei o Lucas Rocha e vou levar ele para mim! Volta aqui, Dark! Você não vai levar nada a ele com você! Pode voltar! Ele é meu! Ele é meu! Claro que não, Dark! Você não vai querer passar um dia com ele porque ele come muito! Vem cá, me devolve ele, Dark! Não, não! Ele vai resolver um problema comigo! Problema? Ele vai te dar é problema, isso sim! Pode devolver ele, Dark! Entra aí agora na minha casa, eu quero falar com você! Ô, Dark, olha só, isso não se faz. Você autorizou! Você autorizou! Na verdade, houve um mal entendido. Eu entendi Tati, não Dark. Por que você acha que se eu tivesse entendido Dark, eu iria deixar Lucas ir com você pra sua casa? Ô, Lucas! Como assim você quer ir pra casa do Dark, filho? Ele falou que é pra jogar bola e... Bola jogar é bola? Mas o Dark não sabe jogar bola, Lucas. Olha a cara dele. Você acha que ele sabe jogar bola, ele Lucas? Ele não sabe, mas o filho dele sabe. Mas o que tem a ver o filho dele com você? O filho dele falou que ele é um jogador péssimo. E você sabe quem eu sou, o Lucas, o melhor jogador da história do futebol. Então, ele falou pra eu ir lá. Isso mesmo, Rocha. Mas deixa eu falar uma coisa. O quê? Eu já joguei até no Maracanã. Nossa, é isso mesmo. O meu filho, o Mini Dark, ele quer jogar bola. Mas, infelizmente, eu sou muito ruim de bola. Eu não consigo chutar bola. Então eu pensei em levar o Lucas Rocha para jogar bola com ele. Só um pouquinho, não é, Rocha? Nossa, Lucas, ainda bem que eu desci. Já pensou se você fosse pra casa do Dark pra ensinar o filho dele? Ô, Dark, eu sinto muito, mas você vai ter que aprender a jogar bola pra ensinar o seu filho, porque eu não vou deixar o Lucas ir com você, não. Eu não confio em você. Você apareceu há pouco tempo no canal. Você é da família dos Faces e eu não vou deixar, não. Não vou. Ah, eu sei que nós temos as nossas diferenças. Ah, eu realmente tenho algumas coisas para resolver com vocês da família Rocha. Vocês me devem muita coisa, mas agora eu preciso muito, muito da ajuda de vocês. O meu filho precisa jogar bola. E eu vou pegar o Lucas e levar comigo. Ô, Dark, você não pensou em contratar um professor de futebol pro seu filho? É melhor do que levar o Lucas. O Lucas, ele dá muito prejuízo, hein? Você tem comida na sua casa? Você tem suco de uva na sua casa, porque ele gosta de suco de uva? Você tem. Não, você não vai, não. Não vai. Volta aqui, Dark. Pera, tem comida lá? Sim, lá tem comida. Pouca? É, lá tem pouca. Claro que não, claro que não vai. Pode ir embora, Dark. Por favor, são 30 minutos. Você pode vir comigo. 30 minutos? Isso. Mas você pelo menos faz um café pra mim, Dark. Sim. Ô, Lucas, olha só, filho, presta atenção. O Mini Dark, ele não sabe jogar futebol, certo? E você sabe jogar. Ele sabe. Sim, ele é muito bom no futebol. É impossível! Você é o melhor! Olha só, você sabe que a gente tem que fazer boa ação pras pessoas, certo? Então o que você acha da gente ir na casa do Dark? Porque eu fiquei curioso de saber onde é a casa dele. É, mas não vai ser na minha casa. Vai ser no campo de futebol. No Maracanã? Não, no campo de futebol. Mas qual é o campo de futebol? Que não tem grama, é barro. Nossa, Lucas! Um campo de futebol que não tem grama, tem barro. Ô, Dark! Eu aceito ir com você. Dark! Naquele campinho de futebol ali do condomínio? Sim, tá bom. Boa ideia. Mas eu preciso de você agora. Vamos parar de enrolação. Então vamos, vem. Vamos. Vamos todo mundo, vamos. Vamos lá. Vamos lá que a gente vai ensinar o Mini Dark a jogar bola. Galera, nós estamos indo agora resolver essa questão e ensinar o filho Dark a jogar futebol. Tudo muito arrumado. Vou melhorar isso. Que isso, Dark? Você deixou tudo bagunçado. Gente, nós estamos frente a frente com o Dark. E ele vai arrumar a minha casa agora. Lucas, tá tudo arrumado. Manu ajeitou ali as almofadas. Tudo limpinho. Deixa eu ver se tem poeira. Tudo certinho. Agora vamos lá. Vamos lá comprar o nosso lanche. Porque limpar essa casa toda aqui me deu fome. Você ficou com fome, Lucas? Eu acho que...
uma pizza. Eu quero uma pizza. Então vambora, vambora. Ai, tô com muita fome, vambora. Filho, fecha a porta direito. Vou botar aqui assim. Tudo muito arrumado. Vou melhorar isso. Vamos lá em cima. Deve ter algo incrível para fazer. Que isso? São fotos. Fotos. Vamos para um outro quarto.
Unidonite, sabe língua? Eu escolhi, foi você! Nossa, a pizza tava muito gostosa, né, filho? Mamãe, tipo, tem que sair. Ué, Lucas? Quê? Mas tá aberto. Como assim? Você deixou a porta aberta? Não, eu lembro que eu tinha botado a senha. Mas a porta ficou aberta, filho. A gente ficou quantos minutos fora? A gente ficou uma hora. O que que foi? Filho, realmente você é muito bonito, mas eu tô pensando aqui. Será que aconteceu um terremoto na nossa casa? A gente não sabe. Gente, o que que tá acontecendo aqui? A minha planta. Essa minha planta que eu amo. Tudo no chão. Olha isso, chegou a quebrar. Quebrou a minha planta. Filho, as nossas placas todas no chão. Filho, placa não tem isso, né? Gente, olha isso, a placa de 1 milhão também. As almofadas no chão. Eu não tô acreditando nisso, Lucas. O que será que aconteceu na nossa sala? Filho, olha o que eu tô vendo. Ai, meu coração. Você não sabe, filho. Olha a nossa sala de jantar. Como está, Lucas? Manu? Nossa. Mais bagunça do que já tá. Peraí, se tivesse um furacão aqui dentro, um vendaval, não ia conseguir mexer nessa cadeira, porque essa cadeira é muito pesada. Não acredito, gente. Filho, será que tem alguma coisa na cozinha? Vamos lá, Manu. Eu não tô entendendo nada, gente. A gente chegou em casa e a nossa casa tava tão arrumadinha, tão limpinha. O que foi, Lucas? Não vai me dizer que a cozinha também tá... Lucas, eu tô passando mal, filho. A minha pia, tudo bagunçado. Olha isso, tudo sujo, assim. Ai. Olha isso, tem até café em cima da minha bancada. Filho, tudo aberto. O meu bolo que eu tava guardando, alguém comeu? Ah, não, isso aqui acho que foi você que comeu, Lucas. Fala sério comigo. Zap? Mas o Zap nem tem peixe no canal. Mas, Lucas, Zap lembra de Dark. Mas não, não. Isso aqui tá mais pra cara do Face Red. Filho, vamos lá em cima ver se tem alguma coisa, porque... Vamos lá, Manu. Vamos ver o que tá acontecendo. A gente vai cansar. Ei, ei. Vocês estão fazendo o que sentados aí? Vamos dormir, Manu. Que dormir, vem, Lucas. Vamos subir. Alguma coisa tá acontecendo aqui, eu vou descobrir agora. Isso aqui, ó, não é normal. Eu deixei minha casa limpa. O quê? Tem alguém chegando. Alguém está subindo. Tem que me esconder. Tenho certeza que o meu quarto tá tudo certo. Vem no meu quarto, Manu, vamos lá. Vai na frente que eu tô até nervosa. Não! O que foi, Lucas? Não! Não! Olha isso, a minha cama que tava arrumadinha. Não! Lucas, eu não tô achando graça nenhuma nisso. Os meus travesseiros no chão. Gente, tá tudo muito estranho. Vamos no quarto. Vamos no quarto da Manu, então, pra ver. Tá fechada a porta, Lucas. Será que tem alguém aí dentro? Meu! Olha a bagunça que tá o seu quarto, Manu! Lucas, o meu quarto tá horrível. O da Manu também. Chegou a hora de entrar no quarto do Lucas. Calma, filho. Vamos todo mundo. Que isso, Lucas? As suas roupas! Eu tô brava. Nossa, Lucas! O seu guarda-roupa que tava todo arrumado. Olha isso. Gente, eu não tô entendendo o que tá acontecendo. Eu tenho certeza que eu saí daqui. Estava tudo arrumado. Meu quarto arrumado, o quarto do Lucas arrumado, a sala arrumada. O que que tá acontecendo? Lucas? Quê? Você ouviu isso? O
estou. Tem alguém aqui? E provavelmente foi essa pessoa que fez bagunça na minha casa. Um, dois, três e... Mas ninguém faz bagunça na minha casa e fica por isso mesmo. Mas vai devagar, filho. Vai, guia. O que é, Lucas? Eu não tô acreditando. É o Dark. Dark, por que que você fez isso na nossa casa? Eu só quis melhorar o ambiente. Que isso, Dark? Melhorar o ambiente? Você deixou tudo bagunçado. Volta aqui, Dark. Vem arrumar a minha casa. Volta aqui, Dark. Gente, nós estamos frente a frente com o Dark. E ele vai arrumar a minha casa agora. Pode arrumar a minha casa, Dark. Isso é pra vocês aprenderem. Volta aqui, Dark. Não acredito, Lucas. Ele conseguiu, mas isso não vai ficar assim. A gente vai ver onde esse Dark tá se escondendo e ele vai voltar aqui pra arrumar a casa da família Rocha. Não estou acreditando! Que isso? Missão dos Faces invadir a casa da família Rocha. Tá aqui! O livro dos segredos tá aqui. Será que tem algo revelador nesse livro? Não. Ah, não. Será que a gente abriu e descobriu algo que não era pra ter descoberto? A gente tem que ser muito discreto. Tá bom. É o seguinte, galera. A Wandinha, ela foi embora, vocês sabem, vocês já viram isso. Mas ela disse que o Face, antes dela sair, falou que iria ficar com um quarto pra ele. Ah? E o Face não tá aparecendo na nossa casa tem, ó, dias. Então eu acho que ele tá aqui, mês, Lucas. Dois meses, três meses, quatro meses. E será que ele tá com seu quarto? Tiago, o que que você acha? Eu acho isso tudo muito estranho. Nós temos que descobrir o que que tem nesse quarto do Face e por que que ele invadiu aqui. É isso aí. E vamos aproveitar que a gente acabou de ver ele saindo, porque a gente tava aqui, ó, um tempão escondido. Ele saiu agora. A gente vai aproveitar. Tem que ser muito rápido pro Face, né? Não. Cadê a chave? Você... Tá guardada comigo. Pro Face não chegar aqui. Beleza, então vamos revistar o quarto do Face, vamos lá. Então vai na frente, porque primeiro são os cavaleiros. Não, vai andando. Tem certeza? Tem, absoluta. Então tá bom, Lucas. Tem que tomar cuidado se tiver algum Face aqui. Não tem ninguém em casa não. É, aqui são vários Faces que ficam. O que foi? É isso que eu tô vendo. Ali? Eu já achei uma... Lucas, será que esse é o quarto dele? Lucas, esse aqui é o seu quarto antigo. Tá escrito Face. Nossa, Lucas, é verdade. E outra porta não. Não tem nada lá. Gente, esse é o quarto será do Face? Que a gente deve entrar aqui? O que que você acha? Não deve, nós temos que revistar. Eu vou ver. Nós temos que revistar o então quarto dele. Com calma, gente. Atenção. Não estou acreditando. Que isso? Nossa! Diabo! Olha uma barata! Barata! Que isso? Ah, não é uma barata. Que isso, Lucas? Você vai comer a barata, Lucas? Ai, não faça isso. É bem a cara do Face, ele colocou essa barata aqui. Pra se algum irmão dele chegar, se assustar. Ele quer falar. Gente! O que que é isso? O livro! Nossa! O livro da família segredo. Vamos ver se tem. Tá aqui? O livro dos segredos tá aqui, gente. Dos 10 segredos? Gente, quem acompanha o nosso canal há muito tempo sabe que nesse livro dos segredos tem muitas revelações. E tem o Tie-Dye. Verdade. Com esse livro aí, nós descobrimos 10 segredos dos Faces e conhecemos todos os personagens que aparecem na nossa casa. Mas aparece outros. Será que tem mais? Mas tem razão. Se esse livro tá aqui, é porque alguma coisa tem nele. Se não, tá ali escondido, guardado. Ou... Será que tem alguma coisa pra... É uma pista. Uma pista? Nossa, Lucas! Será que tem algo revelador nesse livro? Não sei, não vou abrir agora. Então vou guarda. Deixar pro final. Deixa ele pro final. Isso, nossa, galera. Deve ter alguma coisa surpreendente nesse livro. Que isso? Vamos revistar. Vamos ver o que tem no armário do Face. Nossa! Olha isso, gente. É uma roupa. É uma roupa toda vermelha. Essa roupa é diferente da roupa que ele usa. Verdade. É um É um casaco e o que é isso aqui? É uma calça? É uma calça e uma blusa. Calça. Nossa, tá com cheiro do Face. Gente, eu já sei o que o Face tá fazendo. O que ele tá fazendo? Ele está namorando. Nossa, que é isso? Tá escrito aqui, ó. Nossa, tá escrito aqui, eu te amo, um coraçãozinho. Será que o Face tá namorando? Eu acho que tá apaixonado por alguém. Será? Muito estranho.
fazer, porque um Face não é de fazer essas coisas. Se essa flor e esse coração tá aqui, eu acho melhor deixar no mesmo lugar, né? Porque se for pra alguém mesmo que esteja apaixonado, é melhor a gente deixar. Ou ele pode ter recebido de alguém também, mano. De melhor secreto? Impossível. Impossível, ninguém, né? Vai dar. Galera, o Face tá apaixonado. Ele tem outra máscara. Ele tem várias máscaras ali dentro. O rosto ficou bem de Face, hein? Tem mais olha. Máscaras? Que isso? Que? Algema? Algema? Será que ele quer aprender? Que ele, será que ele quer aprender a família Rocha? Será? É bem a cara do Face. Legal! Ih, eu lembro disso daqui. Foi um desafio que teve no livro dos segredos. Verdade! E ele saiu correndo, pegou a batata toda e levou. Verdade! Nossa, isso é fabuloso. Vamos ver o que tem mais aqui. Uma toalha vermelha ali embaixo. Tem uma toalha vermelha, mas não tem lógica isso aqui. Por quê? Por quê? O Face não toma banho. É verdade. É, mas parece que nunca foi usada essa toalha aí. Dá pra secar direito mesmo. Não, mas isso aqui não pode ser do Face, gente. Não é, porque ele não toma banho, ele não vai se molhar. Vamos ver aqui. Tem uma lanterna, tem uma lanterna aqui. Será que tá funcionando? Aperta aí. Mas será que ele tem medo de ficar escuro? Será? Não tá funcionando, não. Tá funcionando, não. Tem que botar na tomada, gente. Acho que tá descarregado. Essa tomada esse aqui, Face ó. Também, hein? Deixa eu guardar aqui, gente. Vamos ver. Vamos ver. Tem mais máscaras tem ali, mais duas máscaras. Máscaras. Vamos ver aqui nessa gaveta. Já vimos alginho. Vê a gaveta. Vou até sentar, porque... Que é isso? O que você encontrou aqui, Lucas? É o nosso dia de sorte, Lucas. O Kit Kat. É o nosso dia de sorte. E a gente ganhou um Uno de prata. Não tem ganhou nada, isso é do Face. Ele joga Uno. Acho que ele não tem essa inteligência toda, não. Eu tá acho bem? Que não, gente. Vamos checar. Serve pra mim, serve pra você, serve pra você. Vamos deixar aqui, depois a gente faz isso, porque a gente tem que continuar revistando. Mas olha só, pensem comigo. Ah. O Face, sempre quando vai na nossa casa, ele come. E come, ele pega a nossa comida. E come, isso. Come. Verdade, não é? Verdade. Ele rouba a nossa comida. Ele pega a nossa comida. Ai, eu tô com uma fome. Será gente. Que é a nossa revanche hoje? Boa, Mãe Rocha, tô gostando, Mãe Rocha. Isso, nós vamos comer a comida do Face. Isso, vê se tem isso. Tá alguém vindo? Não? Não. Ah, agora vamos dar o troco no Face. Vamos comer o doce dele, o chocolate dele. Face, um troco bonito. Eu também quero, tá? Eita. Um pra você. Muito obrigado, Mãe Rocha. E dois pra mim. Que isso? Sua mãe tá... Querendo trollar a gente. Então tá, um pra mim só. Vamos lá, Lucas, vamos comer, gente. Eu vou comer o chocolate no Face, sim. Isso. Mais um pra mim. E tá gostoso, Lucas? Tá uma delícia. Acho que no Face, assim, né, de graça é melhor, né? Tá na validade? Será que tá na validade? Tá na validade, Bom, olha só. Eu tô vendo aqui um cordão. Um cordão aqui bonito. Nossa, que cordão lindo, gente. Lucas, eu vou colocar esse cordão em você pra ver se fica bonito. Lucas colocando cordão de prata do Face, não, olha. Não, acho que não ficou legal. É, não combinou não muito, não, né? Não fez o estilo dele, não. É. E é do Face, então? Desse não, deixa aí, vou ver o que tem. Uma língua? Gente, tá... isso aqui é uma língua! Que... Mas tá ao contrário. Ao Lucas, contrário, olha, isso, uma língua nossa. De verdade. Que eu isso, sabia. Vai ficar um linguarudo. Eu sabia que o Face era um linguarudo. Linguarudo. Porque ele conta tudo da família Rocha pros outros Faces. É isso aí, Face linguarudo. Vamos nossa. Ver o que tem aqui, vamos ver aqui. Na outra gaveta, será que dá pra abrir? Abre aí, Lucas. O que tem? O que tem aqui? Aqui não, não tem nada. Tem um bastão de cola, né? Quente. Pra que ele quer fazer isso? E aqui tem um... Que é isso, gente? É um... Lâmpada. Que é isso? É um balãozinho assim, ó. Pra ir no parque de imersão. Ó. Não, não. Não? Isso aqui é uma boia. Não, é aquele negócio de socar alho assim, ó. Não. Que socar alho? Não, não, gente, não. Isso aí bota dentro a lâmpada. Ei, uma luminária. Não, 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 gente. Isso daqui é uma boia pra colocar em caixa d'água, em cisterna, gente. Mas o que você tá fazendo aqui? Banho? Ah, por isso ele tirou pra não entrar mais água. Ah, ele é esperto, não gosta de tomar banho? Esperto. Gente, vamos deixar aqui. Gente. Vamos ver essa parte de cima, vai, Lucas. Abre aí. O que tem? Tem alguma coisa aí? Nossa! Oh, eu lembro disso Maria. Daqui, Lucas. Isso é um capacete do pai. É um capacete do pai? Você vai trocar de cérebro com alguém, filho? Mas que isso? Funciona com pais. É, filho, isso aqui nós... Teve um vídeo com isso. Face. Que isso, você virou Face? Eu vou fazer dona minha casa. Volta, Lucas. Não tá dando certo, virou um cachorro. Peraí, Lucas. Virou um gato. A gente vai ficar aqui até amanhã, até transformar o Lucas novo. Vou transformar em Lucas. Isso, agora vai ter que dar certo. Agora vai, botei Lucas. O que aconteceu? Viu? Sabia.
Eu tava preocupado, eu achei que você nunca mais ia voltar a ser o Lucas. Pega isso aí, Lucas. Isso aí eu lembro, é da época da minha avó. Nossa, isso aqui eu nem lembro. Isso aqui é pra fazer, sabe o quê? Oh. É pra matar mosquito quando o mosquito estiver na parede assim, ó. Ai, claro que não, Lucas. Sabe o que é que serve isso? Não, pra matar mosquito não. Isso aqui é pra fazer sanduíche no fogo, ó. Eu acho, não é? Verdade, pão de forma. Tô me confundindo. Gente, só pensar um pouquinho aqui, tem que tirar aqui pra abrir. Mas vamos ver o que tem mais lá. Vamos lá, gente, eu gostei. Vamos ver aqui em cima. Tem o chapéu de palha e tem isso aqui, ó. Esse negócio pra botar lâmpada. Ah, isso sim é o luminário que você pensou que era boy, ó. Isso aqui, sabe que é um ovo de Páscoa. Que ovo de Páscoa? Que ovo de Páscoa o quê? O que é isso? É mais um jogo? Um dominó? Tem mais um jogo aqui, um dominó. Nossa, eu acho que o Face gosta de fazer jogo. Nossa, mas ainda tem que colar ainda as coisas. Mas que Face preguiçoso. Lucas, deixa isso daqui aqui. Olha, tem mais um negócio aqui. O que é isso aqui? Isso aqui é uma xícara. Será que ele toma café aqui, gente? Ele é guloso, então, né? Olha o tamanho dessa. É um balde, na verdade, né? Nossa, eu gostei. Será que ele me dá esse objeto? É bonito, né? É vermelho, bem bonito, né? Não, mas é melhor a gente não pegar, senão ele vai descobrir que teve alguém por aqui. Mas olha só, eu acho que ele vai descobrir de qualquer forma, porque olha a bagunça que tá aqui esse quarto. A gente tem que deixar aqui pra lá. Nossa, o Lucas tá colocando o chapéu do Face? Que isso, Lucas? Não foi bagunça, não, Lucas. Vamos fechar, galera, isso daqui. Vamos ver o que tem mais nisso daqui. É do Facebook, eu acabei de ter a prova. Gente, deixa eu ver se eu consigo acender essa luz daí. Aí, acendeu. Olha aqui, um porta-retrato com a foto dele mesmo. Ele mesmo? Nossa, é o Face. E fica do lado da cama dele de cabeceira. Ô, Lucas, o que você tá fazendo aí, Lucas? Ele tá relembrando a cama dele, que era dele esse quarto. Ô, Lucas, você tá querendo dormir? Nós estamos revistando o quarto do Face. Não, filho, vamos mostrar pra todos os inscritos o que realmente tem aqui, filho. E se lembre, nós vamos ver agora o livro secreto. Tá quase chegando a hora. Mas antes de livro secreto, olha o que eu achei. Tem um caderninho. Caderno? Será que ele estuda? Eu fiz. Será? Estuda? Vamos ver. Ih, tem coisa escrita. São dois Faces invadir a casa da família. Que missão? Missão dos Faces invadir a casa da família Rocha. Será que é um livro em que fala tudo sobre os Faces? Será? É um livro de missões. Um livro de missão. Então aqui tem tudo. Tudo o que ele faz na nossa casa. A gente que ele pode descobrir. Vamos descobrir agora. Vamos ver. Próxima página. Como invadir a casa da família Rocha? Que ele tá ensinando? Tem manual de instrução, Thiago. Que isso, Lucas? Ele tá ensinando como é que invade a nossa casa. Ele é muito abusado mesmo. Que isso? E a próxima? Muito simples. Eu tenho a chave. Lucas. E tem mais aqui. Mas... próxima invasão amanhã. Lucas, foi muito bom a gente saber. Descobrimos que ele tem a chave da nossa casa e amanhã ele vai invadir. Não tem mais nada? Você já preencheu ainda aqui? Não, porque a única missão que os Face têm é invadir a nossa casa, mais nada. Não, eles têm. Qual? Quando eu fui na mansão de Face, porque essa casa aqui, ele vim fazer só feriado nessa casa. Feriadinho. Na mansão de Face. Eles me contaram tudo, mas eles falaram pra não contar pra vocês. Sério, Lucas? O que ele falou? Não vou contar. Nossa, Lucas tá viajando. Tá viajando na maionese. Gente, olha só, tem um ventilador nisso aqui, não é? Não, isso aqui não é ventilador. É um aquecedor. Será que ele gosta de ficar... Mas aqui faz tanto calor. Faz calor e ele gosta de ficar mais quente ainda? Nossa, porque ele é vermelho. Vermelho lembra fogo, né? Deve ser. Olha só, a parede tá toda vermelha. Nossa, ele colocou aqui, ó, a logo do Face aqui no armário. Tem aqui o computador dele. É meu computador? Esse computador aqui, será que ele liga? Deixa eu ver. Acho que não liga, não. Será que é? Acho que tem que ter a senha aqui, uma chave de acesso pra ele poder ligar. Será? A gente não vai dar. Calma. E agora, Thiago? A gente já viu tudo, o que você acha? Eu acho que tá na hora da gente abrir esse livro aí. E agora? Memórias Fritas. Gente, tem uma coisa que mudou. O quê? Memórias da família. Memórias, são todas as lembranças, são todos os segredos que tinha aí. Olha só, Oi Rocha, olha só. Eu tô preocupado. Não, porque da última vez deu muito trabalho descobrir todos os Faces. Mas a gente já tá aqui, a gente já revistou tudo. Acho é melhor a gente deixar nada. Isso quieto. Melhor a gente deixar isso quieto. Lucas vai decidir. A gente vai abrir. Olha... sempre tem uma aventura aí dentro. Quem tá assistindo o vídeo, a gente deve abrir esse caderno. A galera vai se inscrever então. Se a galera se inscrever, deixar muito like, nós vamos abrir. Já deu. E vamos cumprir as missões, se tiver alguma missão, né? Então vamos lá, Mami Rocha, com você, eu acredito. Ai, gente. Eu seguro, vamos relembrar, vamos ver o que nós encontramos na época aí dentro. O livro dos 10 segredos. Ah, tem os 10 segredos aí. Aí ele fala uma coisinha, história da família, só que a galera assistiu o vídeo.
Vai falando, ah, é proibido ler. Ah, tá. Cada episódio tinha um desafio pra gente desvendar, né? Aí o primeiro segredo foi o Yellow. O primeiro segredo foi o Yellow. Depois teve o quebra-cabeça, né? Que a gente foi montando. Isso aqui foi no final, na verdade, né? Foram essas 9 peças. O segundo segredo foi uma missão, né? Que teve. E apareceu o Orange. Depois o roxo, Face Roxo. Ah, Face Pink, verdade. Ontem foi me levar no salão de beleza pra eu comprar tudo pra ela. O cara de sapo apareceu com violão, gente. Parabéns. Olha. O que é isso? Não. Isso aqui? Isso não apareceu, não. Isso aqui tá solto. Não, tá tudo colado. O resto... Ué, isso aqui não tinha. Esse não tinha. Não tinha. Peraí. O que é isso? Não. Ah, não. Não, fez. Ah, não. Será que a gente abriu e descobriu algo que não era pra ter descoberto? Eu acho que a gente não devia ter mexido nesse livro, Lucas. Mas a gente já mexeu, vamos abrir. Vamos, né? Vamos. Eu tenho mais chance pra mim. Calma, Lucas. Calma, Lucas. Devagar, eu tô nervosa. Lucas. Nossa, o que será que é isso, Face? Lucas? É o Face! O que é que isso, gente? É Face! O Face? É um Face diferente, eu não conheço esse. Esse Face eu nunca vi com o rosto todo preto e olhos brancos. Esse aqui, será que é o Face Dark? No canal Irmãos Rocha? Não, não acredito! Ele apareceu também aqui no nosso canal! Peraí! O que foi? Então, livro! Oh, o que você quer ver? Fala, Lucas! Com o passar do tempo, alguns destinos afastaram menos da família. Oh, ele deve ser da família e se afastou, Gold! É verdade! Perfeito, Lucas! É verdade, galera, ele deve ser um Face perdido! É verdade, apareceu agora! Será que nós vamos conhecer ele, Lucas? Gente, eu acho que a gente... Ô, Rocha, deixa tudo isso daí, Mãe Rocha. E o que a gente vai fazer com esse quarto? A gente vai deixar isso bagunçado assim mesmo? Vambora. Eu fiquei preocupado se esse Face Dark ia aparecer aqui agora. Vambora. Vambora. Vem descer. Vem.